Olá, galera! Seja bem-vindo ao canal AlpayPers TV Oficial. No vídeo de hoje respondo: Será que o Xiaomi Poco X4GT tem suporte para a tecnologia do carregamento por indução? E a resposta é: Não! O Poco X4GT não tem suporte para a tecnologia do carregamento por indução, assim, não dá para carregar de forma mais prática, infelizmente. Antes de acabar esse vídeo, assista aos outros vídeos do canal. Temos várias playlists de smartphone para tirar as suas dúvidas. Descubra o que você precisa saber, de forma rápida e sem enrolação. Temos playlist do Galaxy S20 FE, Galaxy 02, 2 Xiaomi Poco F3, Moto G60, LGK22 e muito mais. Deixe o seu like aí, por favor, e inscreva-se no canal. E até mais. Se você chegou até aqui, vê os outros vídeos aí, ou comenta qualquer coisa.